As 15 notas falsas, totalizando R$ 1.000, estavam em um envelope entregue pelos Correios. A mulher que recebeu a encomenda em casa foi presa pela Polícia Federal. Isso é resultado do trabalho da força-tarefa, de uma força-tarefa que existe na Polícia Federal, né, que ela é voltada, né, à investigação desses delitos, né, de venda de notas falsas pela internet. De acordo com a Polícia Federal, a mulher prestou depoimento na delegacia e negou ser a dona do dinheiro falso. A versão que ela apresentou foi que ela somente estava recebendo essa encomenda a pedido de uma outra pessoa, que ela sequer saberia o conteúdo da encomenda. E essa outra pessoa, que era o real destinatário da encomenda, se apresentou, né, aqui na delegacia e admitiu, né, ser o realizador da compra da nota falsa. Ainda segundo a PF, tanto a mulher que recebeu a encomenda quanto o homem que disse ser o dono do material foram ouvidos e liberados, mas a investigação vai continuar. O material apreendido, a nota, tudo vai ser enviado para a perícia, vai ser realizada a perícia nesse material apreendido e a investigação vai prosseguir para confirmar também, né, essas versões, identificar eventuais outros participantes, né, do delito e os vendedores também, e produtores da nota falsa, né?